Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio de Europa Universalis 4 aqui da nossa série de Navarra, mais que eu preciso ter vocês comigo. E galera, neste episódio, tá, nós vamos executar algumas coisas aqui e eu quero mostrar pra vocês, tem algumas guerras, tem algumas coisas aqui que estão travando um pouquinho meu crescimento, quero dar uma comentada aqui com vocês, então vem comigo. Galera, já vou pedir pra você deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho, ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago aqui pra você. Vai ser mais que um prazer ter você aqui comigo, tá certo? Além disso, eu quero te convidar a participar do meu canal de programação. Link tá aqui na descrição. Lá, você vai conseguir dar seus primeiros passos, com certeza, pra aprender programação, tá? Pra quem não sabe, eu sou o doutor em ciência da computação e eu tenho esse canal onde eu ensino muita coisa pra vocês. Vai ser muito legal te ter lá como inscrito do canal e ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago lá também, tá certo? E se você tem interesse em se tornar um profissional mesmo, tá? Em trabalhar com programação, em virar um desenvolvedor de grandes aplicações, aplicações de grande porte e tudo mais, e participar desse mercado, que é um dos maiores mercados do mundo, com certeza, né? Que com certeza te dá uma flexibilidade de local para trabalho, te garante aí um sucesso na sua carreira, com certeza. Cara, visita esse site aqui. Esse aqui é meu site onde eu disponibilizo um curso de programação que te leva do zero, total zero, até se tornar um programador profissional, tá? Eu trabalho com isso, pessoal, desde meus 12 anos de idade. Tem muito tempo mesmo que eu já trabalho com isso. Sou doutor em ciência da computação, dou aula na Universidade Federal, tenho bastante conhecimento pra trazer pra você, tá certo? Por enquanto, as matrículas pro curso tá fechada, só que lá tem uma lista de espera. Se inscreve na lista de espera, se você tem interesse, que assim que as matrículas abrirem, você vai ser o primeiro a ser notificado, inclusive o primeiro a aproveitar os descontos, as coisas que acontecem, as promoções ali que acontecem para os primeiros inscritos, tá certo? Então é isso, pessoal. Vamos lá, é o seguinte. Primeira coisa que eu queria comentar é o seguinte. Como eu não prestei atenção que isso aqui era uma república, né? E não prestando atenção que isso aqui era uma república, atrasou muito a nossa invasão aqui na Itália. Isso é ruim, tá? Porque atrasa também... Eu tenho um claim permanente ali? Uia! Não sabia disso, não. Legal. Mas o que eu quero mostrar pra vocês, na verdade, é que esse claim aqui, pessoal, ele vai sumir em 594. Então isso atrasa qualquer chances aqui que a gente tem de fato liberar os bizantinos. Aqui eu gosto de fazer campanhas onde eu libero os bizantinos pra conquistar essa região dos otomanos, tá? Mas eu não acho que isso vai acontecer nessa campanha. Outra coisa que eu quero comentar com vocês, cara, Muscovy tá sendo massacrado cada vez mais aqui, tá? Tá sendo massacrado por todos os inimigos, todo mundo tá espancando Muscovy. Então eu vou aproveitar essa coisa e eu vou dar um improve leite aqui com Muscovy e eu vou tentar colocar um herdeiro lá. Se eu tiver um herdeiro em Muscovy, vai ser maravilhoso. Não acho que vai acontecer, pra ser muito sincero, mas eu quero tentar da mesma forma, tá certo? Então vamos posicionar esses caras aqui, porque tem algumas coisas aqui que a gente precisa fazer. Eu poderia pegar esses soldados aqui. 11... aqui tem exatamente 18. Vou pegar você, deixa eu desativar isso aqui. Perfeito, e eu desativei aqui também. Desativei também, legal. Vocês trazem aqueles caras pra cá. Eu acho que é uma boa ideia. Vocês e vocês, na verdade, vêm aqui pra La Mancha e é isso. Então, deixa eu pegar esses caras aqui rapidinho, tá. Vamos lá. Beleza. E eu quero justamente colocar você aqui no barco e trazer você cá, pra Algarve. Tá vindo? Tá vindo, né? Tá vindo, ok. Legal. Então, isso aqui, se tá na marcha, não vai. Não vai rolar. Perdeu uma estabilidade, ganhada de prestígio, ou perdeu um monte de ducatos. Velho do céu, que porcaria. Tudo bem, aqui eu ganho de prestígio, mas eu não quero pagar um de estabilidade por isso. Em compensação, eu também não quero ter que fazer um fucking empréstimo aqui só pra... Só porque sim. Meu Deus do céu, velho. Qual é o problema desse jogo? Não posso dar um debase. Verdadeiro de corrupção, muita coisa. Ou posso pegar empréstimo. Posso clicar aqui? Quase posso. Mais alguns meses eu vou poder. E é basicamente isso. Ah, uma coisa que eu quero fazer antes que eu esqueça, galera, é clicar aqui, ó. Pra ganhar esse explorador de 100, tá? A gente tem espaço pra isso, então já vamos pegar ele aqui. Ele apareceu aqui, tá ótimo. Tá, vamos pegar empréstimo. Tem o que fazer. Na verdade, até tenho o que fazer, mas eu não quero fazer. Então, tá ótimo. Pegamos um empréstimo ali, tá ok. Tá bom, tem um empréstimo. Eventualmente a gente paga esse empréstimo. Deixa essa galera chegar aqui. Convertemos com sucesso ali. Cadê o botão? Não aparece. Não. Vamos continuar convertendo coisas dos nossos subjects aqui. Vai ser importante a gente fazer isso.
Vou fazer isso aqui, ajudar a galera. Come on, guys. Cara, cadê? Cadê? Vamos que demora. Aqui em Sussa. Fazendo problemas ali. Eventualmente a gente contorna aquilo ali. Esses caras dão um jeito, né? Eu espero. Isso aqui é o quê? Tunisian? É. Tunisian Supporters. Velho do céu, qual que é o problema desse cara? Não vai chegar nunca. 15 meses no mar, né? Acabou com o coisa desse cara. Legal, perfeito. Então, isso aqui tá pronto. Acho que vindo de Cáceres, talvez seja mais rápido. A da Jose já é o suficiente, eu acho. Legal. Então, agora nós estamos prontos pra declarar guerra. Que guerra é essa, pessoal? É essa guerra aqui mesmo, tá? E essa guerra aqui, até pensei em talvez declarar com Aragão aqui junto, pra gente economizar pontos administrativos, não é uma ideia. Só que eu vou declarar essa guerra aqui por Madrid, eu acho, pra mim mesmo, tá? Vamos declarar essa guerra aqui, Portugal vai vir, feliz ou feliz. A gente traz isso aqui pra cá. Deixa eu só garantir que esses caras estejam parados. Vem pra cá, pra gente não perder você. Você vem pra cá e você vai pra lá, certo? Beleza. Além disso, deixa eu colocar aqui todos os meus amiguinhos. Fiz uma bobagem, mas tudo bem. Eu deveria ter clicado aqui antes de declarar essa guerra. Mas tudo bem, essa guerra aqui vai ser rápida. Não vai ser tão ruim, não. Você pode entrar em Siege Mode também. Perfeito. Okay. Let's go, guys. O cara que vai correr, né? Deixa eu pegar você. Você pode continuar explorando. Explora aí mesmo. Vou fazer isso aqui rapidão. Eu não quero que esses soldados saiam pra lá e pra cá. É isso. A gente vai pegar esses caras por aqui assim. Beleza. Imperador. Novo Papa. Novo Papa sou eu? Ah, não, não sou. Obviamente não sou, né? Tá, mas isso me faz querer gastar uma grana aqui pra pegar isso aqui o mais rápido possível, galera. Eu acho que existe uma boa chance da gente conquistar isso aqui agora. Vamos investir 60 pontos aqui de cara. Deixa esse cara travar a movimentação pra cá e a gente pega ele. Isso, perfeito. Isso aqui é rios, tá tranquilo. Vamos fazer isso aqui. Pra cá. E tá ótimo. Fica com sucesso. Sem chance de escapar. E perfeito, né? Perfeito, perfeito, perfeito. Stack Wipe aconteceu aqui, você volta pra cá. Stack Wipe aconteceu aqui, você venha pra cá, pra Lisboa. Shift Consolidante, pra não torrar todo o manpower. Shift Consolidante, tá ótimo. Legal. Então, guerra tranquila, né? Guerra bem feita. Embracement Coast, eu acho que eu não posso pegar agora, porque eu estou... É, daqui a pouco eu vou abraçar uma nova instituição, então melhor não pegar aquilo ali. Sou muito sincero. Você venha pra cá. Pra cá. Pra cá. É só isso. Okay. Ah, na verdade, falta ali embaixo. E você? Legal. Vamos fazer siege em tudo aqui. Volta ali. Siege consolidante. Fazer esses caras pra cá pra gente fazer siege em tudo aqui, pessoal. Sieges feitas, conversões acontecendo aqui também. Vamos continuar com essas conversões aqui. Eu não vou exigir nada de Portugal neste momento, né? Eu nem acho que vale a pena. O que eu quero mesmo dele é grana e war happy, né? Isso com certeza nós vamos querer. Só que eu não acho que é basicamente isso, porque não tem algum lugar assim que a gente queira pegar. Talvez essas ilhas, Cabo Verde, São Tomé, não seria ruim. Essa baía aqui embaixo seria interessante ter. Tipo, não é obrigatório, mas poderia ser. Aqui, deixa eu ver isso aqui. Bermuda. Bermuda seria interessante pegar só pra tirar o Colonial Range desses caras aqui, né? Mas, talvez as ilhas, menos esses dois lugares. Isso aqui já custaria 62 pontos administrativos pra gente consolidar, né? Transformar isso em core. É bastante coisa, mas eu acho que vale a pena fazer alguma coisa nesse sentido. Principalmente pra tirar essas ilhas de Portugal, tá? Principalmente pra tirar as ilhas de Portugal. Acho que isso tá tranquilo. Vamos fazer as devidas siege aqui. Mas a conversão feita com sucesso. A gente converte muito rápido, né? Esse poder de conversão é bem rápido. Porque a gente tá com ideias... com ideias religiosas, né? Então, bem rápido a conversão.
De novo, isso aqui não é uma guerra que eu quero. Ah, tô fazendo essa guerra aqui pra capturar um monte de província e tudo mais. Na real, eu quero muito mais aqui garantir tratado de paz com esses caras. Eu poderia simplesmente resetar o tratado de paz com Portugal também, não é uma ideia. Inclusive, deixa eu ver uma coisa. 167%. Ah, não. A gente precisa diminuir um pouquinho o tamanho de Portugal antes de conseguir dar one shot e capturar tudo dele. Definitivamente isso vai ter que acontecer. Essa guerra aqui vai acontecer, né? Nós contra três navios pesados. Mais uma conversão feita. Vamos continuar essas conversões aqui. Perfeito. A gente tá com... Cara, tem um missionário ainda disponível. A gente já tá utilizando todos. Ó, 49%. É, nosso grande advisor morreu. Obviamente, o militar, né? Que é uma porcaria. Pega esse cara Land Maintenance Modifier. Acho que tá tranquilo. Deixa eu olhar uma coisa aqui. Muscovy, você não tem herdeiro ainda. E você não vira meu amigo. Deixa eu colocar você como... Eu adoraria colocar como friendly, mas eu ainda não consigo. Porque nós não temos 50 de opinião um do outro. 100 de população em Manhattan. Aqui a... Acabou a conversão. Ah, que, perdão, a colonização, que é interessante pra gente. Ok. Legal. Eu deveria bloquear essa região? Né? Tranquilo. Quando que o nosso tratado de paz com a Grã-Bretanha vai acabar? Em 68. Vai demorar um tempo. Ou Marrocos? 59, daqui a pouco. Com você. 64. Tá. Então, provavelmente eu vou declarar guerra em Marrocos. Marrocos, nesse momento, não tem aliados, o que é bem interessante. Eu tenho que vir lidar com esses caras aqui, né? Já já eu faço isso. Isso eu poderia ter caído agora. A missão naval feita com sucesso e tal. Vou continuar explorando aqui as coisas. Perfeito. Seria maravilhoso se isso aqui acabasse. Eu realmente preciso ir lidar com esse cara aqui. Ele não dá... trabalho aqui pra galera, né? Todo mundo venha pra cá, por favor. Vamos lá lidar com aquilo lá. Aquele problema ali do outro lado. Deixa eu terminar a guerra aqui contra Portugal. Ok, legal. Quero eu forçar essa batalha? Eu acho que sim. Vamos forçar essa batalha aqui. Talvez a gente capture um navio. Não, nós destruímos todos. Não capturamos nenhum. E esse aqui é o ponto onde nós, de fato, podemos fazer tratado de paz, né? Repara que Portugal, ele aceita o tratado de paz aqui sem questionar nada, né? Agora essa questão, queremos pegar todas essas ilhas? A resposta eu acho que é não, galera. A gente não precisa de todas essas ilhas. Seria mais interessante, por exemplo, pegar Transfer Trade Power. Tá? Aqui, ó. Transfer Trade Power. Isso aqui seria mais interessante pra gente do que aquela guerra ali. Agora, a questão é, quero eu demorar isso tudo pra declarar guerra em Portugal novamente ou eu teria problemas? Eu acho que eu posso, tá? Inclusive, da próxima vez que a gente declarar guerra em Portugal, provavelmente ele vai ter Goa. E Goa, pra quem não se lembra, né? É a província que se torna portuguesa e vai nos dar acesso aqui, por exemplo, à Índia, tá? Então, acho que esse tratado de paz aqui já é mais do que o suficiente. É discutível se a gente quer essa ilha ou não. Discutível se queremos essa ilha ou não. Tá? A minha resposta inicial para isso aqui é talvez nós não queiramos essa ilha. Deixa eu só olhar uma coisa, pessoal. E Cabo é aqui. Cabo a gente quer. Essa ilha aqui provavelmente a gente quer. E Bermuda a gente quer. Tá? É, eu acho que não. Bermuda é a pior aqui de se pegar porque ela custa bem caro, né? Talvez, pessoal. É que eu não quero ficar com esses 100% aqui também. Deixa eu pensar um pouquinho, só um segundo. Bom, pessoal. Eu acho, tá? Que, de fato, nós não precisamos dessa ilha aqui. Deixa essa ilha aí pra Portugal mesmo, a gente pega só o restante, tá certo? Vamos mandar esse tratado de paz aqui. Outra coisa que eu quero fazer, já vamos transformar em core essas coisas aqui também, antes que dê problema. Aqui em Bermuda não tem unrest. Ok, deixa eu ver um outro lugar. Or em Cape Verde, que é esse lugar, né? Também não tem unrest. Bom, ainda não foi determinado o unrest, já a gente olha. Legal, então isso era uma das coisas. Deixa eu repagar o empréstimo aqui que a gente tinha. Pra ele...
Perfeito, repagamos o empréstimo, a gente tem bastante dinheiro aqui. O que que eu vou fazer, galera? Eu estou com esse cara aqui, mas eu vou trocar ele pro nível 3 aqui, que custa 5 ducatos mensais, tá vendo? Eu acho que é muito ponto monarco no chão, né? E não custa tão caro, eu acho que vale a pena a gente pegar isso, tá? Seria maravilhoso ter um cara aqui de administrativo também, mas vai estar ok, tá? Não tem, é a vida, segue, e é isso. Legal. Feito isso, tem uma outra parada aqui que eu acabei que a gente tem que fazer aqui também, acabei de ver. Que é cancelar o acesso naval aqui, ó. Tá? Por quê? Acesso naval, pessoal, a gente paga taxa e é caro. Diplomata expenses aqui, ó. 2 ducatos, 2.3. 2 ducatos para a França por causa disso, sabe? Então vamos cancelar esse acesso naval aqui com a França. Né? Isso vai diminuir a quantidade de grana que a gente gasta mensal. Então, maravilhoso. Vamos pegar toda essa galera aqui. Tragam aqui pra cá, se eles mesmos. Tá ótimo, todo mundo vem pra cá. E por enquanto tá tranquilo, né? E agora com o Castela, a gente também pode finalizar essa guerra com eles. Eu poderia só pegar Madrid e grana, pra mim já é o suficiente. E daí poderia pegar aqui War Operations e Transit with Power. Tá? Só isso aqui já é mais do que o suficiente pra mim, pra ser muito sincero. Eu não preciso finalizar mais nada. Talvez o Revolt Cores não seja uma ideia, já que eu não pago pontos diplomáticos. E me garantiria aqui belos pontos de prestígio, tá? A gente poderia fazer isso aqui. Não acho que vale a pena. Eu acho que vale a pena muito mais só pegar Madrid, grana e... Mesmo War Reparations aqui não vale tanto a pena, pra ser muito sincero. Mas podemos pegar com o seu trade boy, tá ótimo. Então, isso aqui já tá ótimo, 61 pontos. Eu estou feliz com isso aqui. É muito mais pra começar a atacar as telas do que qualquer outra coisa aqui. Tá certo? Outra coisa também que eu gostaria de ver era justamente em Printing Press. Não tá sendo impresso em lugar nenhum. Ah, Portugal tava pegando. Por algum motivo tá pegando 0,22 aqui. Ah, porque tem 20 desenvolvimento. Uma província com pelo menos 20 desenvolvimento. É isso que acontece? Exatamente. Toda província com 20 desenvolvimento, ela acaba... Se ela é europeia e tem 20 de desenvolvimento, ela pega essa parada. Tá ótimo, legal. Vou trazer todo mundo pra cá. Trouxe, deixa eu lidar com aquilo ali. Esses caras não morrerem. Tranquilo, você entra aqui e dá isso aqui. Além disso, nós temos um general a mais aqui, né? Que a gente rolou. Deixa eu ver ele. É um bom general. Quer dizer, não. Tá real. Eu esqueci de desenrolar, cara. Mas era isso que eu queria fazer. Ó. Clicar aqui. Não posso. Eu tenho que fazer isso aqui primeiro. Bom, pronto, ok. Agora eu peguei mais territórios. Tem que lembrar de fazer isso aqui, tá? Agora só em 60, que é daqui muito tempo. Em 60 a gente faz isso de novo. Tem que lembrar disso, galera. Feito isso, nós podemos agora declarar a guerra aqui em Cusco pra continuar a conquista das terras do Peru aqui, tá certo? Só que, galera, eu acho que por esse episódio a gente já pode encerrar. Vou encerrar esse episódio e a gente volta no próximo episódio com mais Navarra pra vocês. Mais por aí, vocês comigo. Um abraço do ar e até mais. Tchau, tchau.